Fala galerinha, beleza? Pode aqui na Águia, então, trazendo para vocês aí a finaleira aí da luta do Breaking Spore, né? E então aqui com o nosso amigo Xamã de aperfeiçoamento, né? Vamos olhar aqui então o que interessa para nós, né, no nosso chart de DPS. E é isso aqui mais ou menos que eu queria mostrar para vocês, pessoal. Assim é como o chart de DPS de vocês vai normalmente estar. Vejam como o Lava Lash ele dá bastante mais dano em comparação com o Storm Strike. Conforme a gear de vocês vai ficando melhor e vocês vão conseguindo principalmente armas mais fortes, o Storm Strike ele vai emparelhar mais, mas ele dificilmente vai passar do Lava Lash, tá? Então é por isso que eu comentei ali com vocês no primeiro vídeo, né? A gente coloca a nossa arma mais forte na segunda mão, né? Na offhand, porque o nosso Lava Lash dá dano com base na offhand. Então é por isso que, como vocês podem ver aqui, ele deu consideravelmente mais dano que o Storm Strike. Então nada mais coerente, né, do que estar bufando este dano, né? Mas é claro que o Storm Strike é a nossa segunda habilidade que mais dá dano. São os nossos golpes principais aí, né? Vejam aqui, ó, nosso ataque branco, né, melee em terceiro. O nosso Flame Shock, pessoal, já em quarto. Vejam como manter o Flame Shock no alvo toda a luta é importante. Aqui, ó, vem a segunda parte do dano do Storm Strike, que é com a segunda arma, né? Então, se a gente somar esse cara aqui com esse aqui de cima, vai se aproximar um pouco mais do dano do Lava Lash, mas ainda não vai passar. Tem aqui o dano do nosso elemental de tempestade, né? E vejam aqui como ele dá bem mais dano do que o nosso elemental de fogo. Ó, o nosso elemental de tempestade está aqui, ele deu 273 mil de dano. Enquanto o nosso elemental de fogo, ele deu 11 mil. Vejam como o elemental de tempestade é muito mais forte. Claro que se tu pegar esse talento aqui, teu elemental de fogo vai dar muito mais dano. Mas é por uma luta com uma duração maior que tu consiga tirar dois elementais de fogo, porque aí sim vai valer a pena tu perder o bônus do Unleash Fury. Pessoal, só para repassar para vocês então, minha mão chega a estar cansada aqui de tanta coisa que tem para apertar nesse cara. Mas o bacana desse xamã é a fluidez, tá? Tudo é muito consequente uma coisa do outro, tá? O Echo of the Element certamente facilita muito a gente poder tá gerenciando aqui, né, o Lava Lash, porque tem horas que tu tem muita coisa para usar, aí em compensação também tem horas que tu não tem nada para usar. E aí que o Frost Shock entra como nosso filler aí, nosso enchedor de linguiça, né? Vamos ver onde que ficou nosso Frost Shock aqui, ó. Ficou lá embaixo, mas ainda deu uma contribuiçãozinha aí. Tem um pouco de Fire Nova aqui, né? Porque naquele momento que ele vem com aquelas Hades, já vale a pena soltar alguns. E só para relembrar vocês então, a gente mantém, né, o nosso totem de fogo no chão. Unleash Elements, Flame Shock, renova sempre que tiver abaixo dos 9 segundos. Mantém o Lava Lash no cooldown, mantém o Storm Strike no cooldown. Se procar Maelstrom Weapon, para tudo e usa. Não tem o que fazer, usa o Frost Shock. Nessa luta aqui eu já larguei usando o Elemental, o Storm Elemental, né? Já larguei os lobinhos, já usei o Ascendancy, a minha racial aí de Orc. Estourei tudo no início da luta, porque como é uma luta rápida, né? Eu consegui usar só os lobinhos de novo. Nem o Ascendance deu tempo de usar uma segunda vez. Na verdade, eu usei bem no final da luta ali, mas nem deu para ter a duração completa. Por isso que se tu for, por exemplo, numa situação dessas, usar aquele glifo não vale a pena. Porque 2 minutos e meio para usar um elemental de fogo, entenda que vocês vão ter reduzido a duração dele para 30 segundos por nada, porque tu não vai conseguir tirar 1 segundo. Então, não fica no mesmo, sabe? Porque no momento que tu usa o segundo, tá acabou a luta. Então tu quase que nem consegue a duração de 1 minuto completa.
Por isso, então, pessoal, que vocês têm que ter muito cuidado quando usam esse glifo e quando usam o talento do Primal Elementalist. Beleza, pessoal? Nós ficamos em segundo aí no DPS, né? Nosso DPS começa alto na luta com todos esses cooldowns, depois ele vai baixando, tá? No decorrer da luta, pessoal. É, temos aqui um outro xamã elemental. Vejam onde ele ficou. Lá embaixo, no dano. Vocês podem ver aqui que o Lightning Bolt dele dá mais dano que o Flame Shock. Então aqui já tem coisa errada. Que o Flame Shock ele normalmente dá mais dano. Ó. Ele provavelmente não deixou o Flame Shock dele a luta inteira no alvo. E vejam o quanto que isso o prejudicou. Aí foi parar lá embaixo no DPS. Pessoal, é muito, muito, muito importante ter o Flame Shock no alvo. Porque por causa daquela nossa habilidade passiva lá, né, do Improved Flame Shock, que tem a chance de resetar o nosso Lava Lash. Vejam como o Lava Lash dá dano, pessoal. Então tem horas que isso aqui proca toda hora. Então tu continua lagando Lava Lash na cara do boss, e isso é muito dano no fim da luta. Então não se esqueçam jamais, nunca deixem esse cara aqui cair. Vocês não podem se permitir ficar um segundo sem estar com o Flame Shock no inimigo. Basicamente, pessoal, o que tinha para passar aí de xamã de aperfeiçoamento era isso, tá? Normalmente, em lutas mais curtas, a gente estoura os cooldowns aí que a gente tem todos no início da luta. A gente já tira eles do caminho, não precisa mais se preocupar com isso. E aí é só fazer o gerenciamento das tuas habilidades principais aqui. Lembrando que, pessoal, a gente tem nossos cooldowns próprios de sobrevivência e a gente tem os nossos diversos totens aí de apoio à raid e a gente ainda pode curar um pouco se precisar. Então não sejam aqueles DPS que só estão preocupados em apertar botão para dar dano. Ah, beleza, tô terminando em primeiro de dano na luta, mas a gente morreu porque faltou uma curazinha lá de. Vamos ver, 42 mil no tanque. Então, como uma classe híbrida, a gente tem acesso a essas habilidades aqui de cura. Então, as usem, pessoal. Com o Conductivity, tu perde às vezes um Maelstrom Weapon e tu larga ali um Healing Rain embaixo ali que pega o tanque e pega os teus companheiros melees. Isso aqui tu vai renovar por 30 segundos com a tua própria rotação de DPS. Então. Tudo bem, não é assim, nossa, que absurdo de cura, mas às vezes quando os healers estão com problema, ajuda, pessoal, tá? E não se esqueçam também que vocês podem simplesmente largar aí um Healing Stream Totem também para dar uma mão. É um clique, um apertar de botão do mouse. Beleza, pessoal? O que eu tinha para passar para vocês do Xamã Aperfeiçoamento era isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa teu gostei ali embaixo, deixa teu comentário, se inscreve no canal se não está inscrito. E até o próximo vídeo aí, pessoal. Storm Elemental Totem. Muito massa. Valeu, pessoal.